Olá, como você está? Tudo bem? Novamente aqui a professora Tarsília para postar mais uma aula para você. Tudo bem? Hoje o título da aula vai ser Memorizando o som da letra E. Vamos lá? Olha só. O som da letra E pode ser fechado ou aberto. Exemplo: é. Toda vez que vocês virem, né, esse é aqui com este acento, o som é é. Exemplo aqui, ó, ele ou ela. Aqui não tem acento nesse e aqui, porque não tem acento a palavra mesmo, mas a pronúncia é ela, tá? Senão ficaria ela, fica estranho, né? Mas é ela, tá? A pronúncia certa é ela. Vamos continuar. E hoje também nós vamos ler uma parlenda. Eu vou ler bem pausado para que você consiga acompanhar a aula, a leitura, tudo bem? E tente memorizar. Mas antes eu quero explicar para você o que é uma parlenda. Olha só. Parlendas são estrofes com rimas que fazem parte do folclore brasileiro. São usadas em brincadeiras infantis. Vamos conhecer uma? Vamos lá? Vamos então. Olha só. Olha que bacana essa, ó. Meio-dia, macaco assobia, panela no fogo, barriga vazia, fazendo careta para Dona Maria. Vamos ler de novo? Meio-dia, macaco assobia, panela no fogo, barriga vazia, fazendo careta para Dona Maria. Opa, gostou da parlenda? Bem bacana, né? Vamos continuar? Você gostou da parlenda? Bem bacana, né? Então, você vai ler várias vezes e tente memorizar. Você volta ao vídeo, leia junto comigo e tente memorizar. Não prestando só atenção na letra E, mas também prestando atenção nas palavras, como foram escritas. Combinado? Vamos continuar. Aqui eu coloquei uma lista de palavras com a letra E. Olha só que bacana. Vamos ler juntos também? Olha lá. Meio-dia, panela, fazendo abacate, careta, Eliana, luneta, parede, Eleonora, escola, escorpião, Elias. Vamos ler novamente comigo? Vamos lá. Agora bem mais devagar. Vamos lá. Meio-dia. Olha o som do E. Panela. Lembra aquele som mais aberto que eu falei para vocês? Um pouquinho esse aqui. Panela. Olha lá. Fazendo. Abacate. Careta. Eliana, luneta, parede, Eleonora, escola, escorpião, Elias. Olha só, bem legal. Vamos continuar. Agora que você já leu a parlendas e as palavras colocadas, vamos observar bem e memorizar o som da letra E. Combinado? Olha lá, hein? Eu tenho certeza que você vai fazer isso. Como é que é?
Ah, legal, isso mesmo. Agora eu vou dar uma atividade para você. Olha lá. Atividade, olha. Não tem, olha, eu ainda não descobri como disponibilizar para você uma atividade de maneira que você possa imprimir ou então fazer mesmo no computador. Não descobri ainda. Mas enquanto eu não descubro, eu estou tentando, tá? Você vai, ó, copie no caderno a lista de palavras e depois pinte ou circule a letra E. Sabe aquela lista de palavras lá que nós acabamos de ler? Então, aquela lista você vai copiar num caderno ou numa folha o que você tiver. Combinado? Aí você vai, depois de copiado, você vai circular a letrinha E, todas as letrinhas E que tiverem na palavra. Ó, combinado? Então, olha, faça atividade. Eu espero que você tenha gostado da aula, porque eu amei estar aqui com você. Muito obrigada por você assistir. Se você não esqueça de acompanhar as aulas que estão sendo postadas, pegue desde o início a primeira aula. Tem a primeira, a segunda, essa daqui é a terceira, mas eu vou continuar postando aulas para te ajudar. Tudo bem? Um beijo para você, até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau!